Bom dia a todos, agentes de saúde, agentes de Neemias, do Cariri. Nós estamos aqui em Brasília, hoje, no Conselho Nacional de Saúde, para recepcionar o ministro Ricardo Barros e, mais uma vez, mandar um recado para ele que os agentes de saúde, os agentes de Neemias e todos os profissionais de atenção básica não aceitam essa nova política e que nós não vamos ter retrocesso, nós não vamos ter prejuízo. Os agentes de saúde, os agentes de Neemias vão marchar rumo à aprovação da PEC 22, rumo à aprovação do PL 6437 e vamos revogar essa portaria que regulamenta a PENAP. Para isso tudo acontecer, nós precisamos de você. A responsabilidade não é só minha, nem só desses companheiros que estão aqui. É minha, é sua e é de todos nós. Portanto, fortaleça o movimento, fortaleça o sindicato, se mantenha unidos, se mantenha mobilizados. Nós precisamos vivenciar de fato a frase que diz que a união faz a força. Chega de estar se preocupando com coisas que nesse momento não é tão importante para os agentes de saúde e para os agentes de emergência. Foquem na nossa luta, porque juntos somos mais fortes e a união faz a força! Valeu, Ceará! Valeu!